Fala galera, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Oi, Silvio Segredos da Oficina. Hoje estamos aqui com o Palio Actrativic. Olha aí galera, 1.0, né, motor Evo. Olha o que tá acontecendo lá de fuligem da correia dentada soltando, ó. Olha aqui a parte dentro da dentada lá gastando. Foi trocado tensor, pelo que eu vi ali, ó, foi trocado. Vamos desmontar o resto aqui para achar o defeito, galera. O que está acontecendo? A bomba d'água vai ser nova, mas a bomba d'água também ela dá a direção da correia dentada, né? Se essa polia aqui tiver muito para dentro, ó, fora de posição, ela empurra a correia lá para dentro, ó, chega a estar raspando a parte de dentro lá, chegou com meio já. Por isso, pessoal, que é importante uma revisão preventiva no carro, ó. E não espera dar a corretiva. Se esse cliente tivesse esperado um pouquinho, ó, essa correia com o tempo iria vir a se romper, ó, cabecear a válvula e dar um monte de problema aí no Palio, esse motor, né? Então, vamos desmontar o resto, depois eu vou mostrando mais coisinha pra vocês aqui, tá? Agora tem que tirar esse suporte aqui do calço ainda, pra poder tirar isso aí tudo fora. Vamos desmontar o resto que depois eu volto. Aí pessoal, desmontei a parte de cima aqui, ó. Olha só o tanto de fuligem ali. Tava desmanchando a correia dentada. Ali ela queria subir lá em cima. Tem ali aqui o degrau, né? O dente, ó, da sensor de fase. Chega a estar brilhoso em cima ali, porque a correia tava querendo subir lá em cima de tanto que tava forçando. Não sei nem como não estourou essa polia, essa correia. Agora vamos arrancar aqui fora a tampa de válvula para poder travar lá, né? Tem que tirar a tampa de válvula aqui para poder travar o comando lá dentro. E lá embaixo tem que uma ferramentinha que vai no virabrequim para travar o virabrequim lá. Eu vou travar, vou arrancar fora a tampa. Vou desmontar que depois eu mostro mais pra vocês de novo. Ó, pessoal, desmontei o resto, ó. A ferramenta não entra no ponto aqui, ó. Não entra no raso do comando. A ferramenta é uma Raven 141011, tá? Lá embaixo tá travado o virabrequim. Olha pessoal como é que é. Ó. Vai aquela ferramentinha ali parafusada no virabrequim, que todos os pistões ficam no meio, não fica o pistão um em cima, fica todos no meio. Também é bom que evita de tu esquecer de tu montar por acaso aqui o cabeçote fora da hora da explosão. Na hora que tu aperta o cabeçote, cabeceia a válvula, por não estar na ordem certa, pode esquecer, né? E no meio não tem esse perigo. Então agora, essa polia aqui, ela tem uma folga assim nela, né? Daí vamos ter que soltar aqui a polia, aqui, travar ela aqui assim, soltar e colocar no ponto. Porque aqui tá fora, a ferramenta não encaixa. Deixa eu fazer isso aí, eu já volto aí. Ó, pessoal, encaixei a ferramenta ali agora. Ó, agora ela entra perfeitamente. Eu soltei aqui, segurei a polia, né, com uma chave aqui assim, ó, e soltei a porca aqui, tá? Que é uma 15. Com uma chave 23, ó. Eu girei o comando e acertei aqui, ó. Agora tá certinho no ponto. Deixa eu colocar um parafusinho aqui, ó. Um outro parafusinho aqui, daí já não sai mais. Ó. Agora eu vou tirar a correia, tá no ponto certinho. Viu a importância, pessoal, de colocar esse carro no ponto com as ferramentas? O outro mecânico tinha feito uma marquinha aqui, ó. Ou ele colocou errado, ou o carro já estava errado no ponto antes dele mexer. Não adianta, tem carro que tem que ter as ferramentinhas certas
Também cuidar nos apertos, parafusos, olha aqui, ó. Ali, ó. A rosca espanada aqui, ó. O cabeçote ali. Apertar demais. Olha de baixo lá também. Acho que eu vou ter que consertar ainda. Esse outro, tem outro também que tava frouxo. Mas a rosca não tá estourada. Que é ali, ó. Só tava com um pouco aperto mesmo. Pessoal, desculpa só estar fazendo vídeo mais rápido. Hoje é que eu tô com um pouco de pressa desse serviço. Então eu vou dando algumas dicas assim que pode ajudar vocês. Mas eu não consegui fazer aquele passo a passo do serviço, tá, pessoal? Infelizmente. Só porque tem pressa do carro, cliente no caso, né? Não posso demorar muito. Feito, galera. Aí tá montadinho já. Ó, consertei os buracos aqui, a rosca dos parafusos, tá? O que eu fiz aqui, pessoal? Aqui eu coloquei um parafuso prisioneiro, tá? Qual foi o macho que eu usei? Foi um M12 com passe de rosca 1,75 ali, ó. M12 1,75. Que aqui é mais fundo, tá? Depois tem um M12 também, não sei se é 1,25, acho que é. Mas eu prefiro fazer com isso aqui, eu já fiz de vários já e não deu problema com essa rosca aqui mais profunda, tá? De primeiro eu passei esse aqui, ó, que é o primeiro passe, né? Ó, que ele é mais pontudo aqui assim, é mais cônico aqui, ó. Daí ele não precisa nem passar brócola nem nada, pessoal. Depois eu passei esse aqui, ó. Que esse aqui não é tão cônico na ponta aqui, ó. Ali, ó. Tá? Daí ficou com 2 centímetros de rosca para dentro do bloco. Sendo que o original é menos que isso. Pega só a ponta do parafuso com aquela rosquinha fininha. Daí aqui eu peguei um parafuso. Esse aqui na verdade é parafuso original, tá, pessoal? Só que a arruela aqui, ó, vem soldada nele, vem fundida nele. Eu diminuí essa arruela aqui, ó, no esmeril, para poder encaixar ali, entendeu? E a cabeça aqui, ó, ela é 15. Aqui, ó, ficou uma porca 18, ó. Daí eu consegui enfiar a chave aqui, se bem que aqui ainda teria espaço, né? O bom seria colocar os 4 parafusos prisioneiros. Daí segura melhor, pessoal. Mas, né, os de baixo não é ruim de colocar prisioneiro, parafuso fixo no cabeçote, por causa da porca, para te conseguir apertar lá. Entendeu? Só se conseguisse uma porca 15, mas não vai conseguir uma porca 15, eu acho, com passe para, no caso, né, 12, né? M12. Daí eu acho que não consegue porca 15 para isso. Bom seria colocar prisioneiro nos 4. Mas assim já ficou bem firme, já deu um bom aperto. Olha lá, já coloquei bomba d'água nova, correia nova. Olha agora aqui, ó, como afastou a correia dali, ó. Ó. Antes a correia queria subir ali, ó. Chegou a ficar tudo brilhoso ali, ó. Olha onde que pegava a correia antes, ó. Ainda bem que o cliente foi cuidadoso, ele comprou esse carro agora, pessoal. Daí já deu isso aí, ele já trouxe para ver. Como é importante uma revisão corretiva, né? Agora eu vou colocar juntinho nova. Ó, tá no ponto certinho agora aqui, ó. Entra suave ali, ó. Já coloquei lá embaixo também no ponto com outra ferramenta, tá, pessoal? Aqui no caso lá embaixo, lá é essa ferramentinha aqui que vai, tá? O gabarito lá de baixo. Ela vai parafusada no virabrequim e fica lá no bloco. Lá tem uma parte de alumínio pontudinha ali, e ela vai parafusada ali, ó. Parafusada no virabrequim e parafusada aqui. Já coloquei lá, já tá certinho. Já tá com a tensão correta no rolamento. O tensor da correia, né? Foi novo também o tensor da correia. Agora é só terminar de montar aqui. Tá, pessoal? Se tu gostou do vídeo aí, deixa teu curtir, deixa teu comentário, né? Se inscreve no canal. Ajuda o nosso canal a crescer, né, pessoal? E também, pessoal, na hora de trocar essa junta desse motor, nunca esquece de trocar essas juntinhas aqui, ó. Esse ringuezinho que vão aqui, ó. Vai um aqui, outro aqui, outro aqui, ó. Se não trocar isso aqui, pode ficar batendo válvula. Batendo tucho aqui, no caso, né? Quer dizer, no caso, tucho não, porque esse aqui não é... Eu gosto desse motorzinho aqui, pessoal, porque ele não é tucho hidráulico.
Ele é mecânico. Isso aqui tem regulagem de válvula, pode mandar fazer se estiver batendo. Isso aqui, na minha opinião, é bom. Dá um pouco mais de trabalho, tem que desmontar e tá mandando regular. Mas eu acho mais eficiente que o tucho hidráulico, não perde pressão de óleo no motor. Eu acho melhor, tá? É a opinião minha. Vou mostrar pra você na tampa lá onde é que vai essa borrachinha daqui, tá? Ali, pessoal, ali vai o anelzinho, ali o o-ringzinho. Ali, vai um aqui, no caso ali, ó. Vai um aqui, ó, e o outro ali, ó. E também, se essa tampa aqui empenar, ó, perde pressão para encher o comando de óleo para lubrificar ali o comando. Às vezes ficar batendo por causa disso aqui, ó. Tá, pessoal? Se tu gostou do vídeo aí, dá aquele like legal aí que nos ajuda muito, tá? Forte abraço e valeu!